Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo! Seja louvado! Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo! As almas estão descendo do céu! Vixe! Boa noite a todos! Sejam todos bem-vindos! O meu nome é Toninho e eu trouxe Giló. Eita! Estamos aqui para contar a fabulosa história do místico de asa branca, Roque Santeiro, o nosso santo. Foi coroinha desde criança, desde menino. Roque enfrentou muitas batalhas na cidade de Asa Branca. E quando o bando de Novalhada invadiu a cidade, o povo ficou nervoso e sumiu. Mas graças a Roque, Asa Branca prosperou. E com o tempo, Roque Santeiro se tornou um santo. E quando ele curou a criança, o milagre se espalhou. E Asa Branca, mais uma vez, prosperou. Mas hoje, meu povo, hoje é dia de festa. E a Junina Pula Fogueira vem trazendo para vocês a história do mítico de Asa Branca, Roque Santeiro, o santo que nunca foi santo. Sejam todos bem-vindos ao nosso espetáculo 2025! Vixe Maria Sara! Se achegue, meu povo, se achegue. Vem entrando na cidade de Asa Branca. Olha só, do lado de lá tem um povo maravilhoso aqui de Asa Branca. Daquele outro também. Eita, mocinha, vamos ver aqui, olha o povo maravilhoso que tá aqui. E também tem a igreja onde Roque foi baleado. Tem uma crença que diz que botar 10 contos de réis será recebido, sabe o quê? Eita, olha, 10 contos de réis você será recebido um milagre. E não é que o prefeito chamou a mocinha e também viu uma porcina para fazer a inauguração da estátua de Roque Santeiro. Mas Dona Mocinha também veio. Eita, pretendida de Roque e a noiva de Roque. Se aproxime, meu povo. Eu estou muito emocionada. E meu Roque, de onde está, se ele pode ver a gente, com certeza há de estar muito satisfeito também. Muito obrigada. Obrigada. Ele deve estar envergonhado. O que foi que ela me vai dizer? Exatamente o que você ouviu. Repito. A homenagem que está sendo prestada hoje nesta praça Roque Santeiro está sendo desonrada pela presença dessa mulher. É uma despeitada de uma filha e o que eu quero dizer nesse momento é para ela. Vixe Maria! Sejam todos bem-vindos ao espetáculo 2025 Roque Santeiro! Essa dessa vida sozinha, ninguém chega a lugar algum. A gente veio pra dançar, pra quebrar todas as barreiras, pra dizer pra você que não é bom treinar. Ninguém diz que sonha não leva a lugar algum. Você não é um Zé Ninguém, você não é mais um. É tanta dor que a mão se conheça fazer o bem. Te vê feliz e faz feliz também. O sonho é somente um sonho pra quem sonha só. Realidade se faz junto. Vixe Maria! Eita, que 17 anos se passaram. E Roque de surpresa volta à cidade de Asa Branca e viu que a cidade estava mudada e até evoluída. E notou também que agora era santo. E até suas vestes é vendida como manto. Mas o povo de Asa Branca não sabia que Roque só voltou para devolver o que pegou.
igreja e veio devolver. Vixe Maria! E assim, nessa dança em asa branca, eu vou preparar o cumprimento de damas e cavaleiros. Atenção, minha Junina! Prepara pro cumprimento! Cumprimentão! E nesse ritmo também, eu vou fazer o cumprimento a todos vocês que estão assistindo. Atenção, minha Junina! Prepara o cumprimento ao público. E sim! Furioso e foi logo chamar Rock pra uma batalha. Eita, será se vai dar certo? Senhorzinho Malton cabra retado pegou o problema agora e disse que ia resolver as coisas porque Rock tava morto e voltou à cidade. Senhorzinho Malton, a batalha vai começar. Atenção, minha Junina! Batalha!
bomba no motor, encostado no muro, Pedro Costa calmo. E me lembrei que era mesmo Vixe, e rock sentiu no coração a dor de ser partido. Porque a cidade onde ele cresceu era Asa Branca. E foi assim que rock sentiu a saudade. E bateu a dor no coração e resolveu voltar pra cidade de Asa Branca. A menina da brincadeira.
vocês que estão aqui já dançaram que nem eu dancei. De escola, não já? Muitos aqui já dançaram em escola. Quando começou o tempo de escola, não era bom os ensaios, aquele São João das antigas. Meu povo também sabe. Vocês querem ver? Minhas damas, estão preparadas? Vamos dançar o São João das antigas? Sanfoneiro, simbora, meu povo! Atenção, minhas damas! E vem de São João das antigas! Atenção, macharada! Simbora! Eita, São João das antigas! Olha só! A política! Atenção, minha Junina! Vamos subir! Atenção, meu povo que tá aí! Quem sabe, canta! Veja como ele está lindo! Olha pra aquele balão de cor, e lá no céu assumido. Foi uma noite igual a essa que tu me deste teu coração. O céu estava assim de festa, pois era noite de São João. Havia balões no ar, choque baiano, safão. E o terreno, o teu olhar, que incendiou meu coração. E o terreno, o teu olhar, Olha o céu, meu amor! Valei, Nossa Senhora! Ixi! Ixi, Maria! Mas não é não, meu povo! Só é um casamento de viúva porcina com o senhorzinho Malta! Eita! Senhorzinho Malta tá casado! esses traz. E assim, senhores e malta, conquistou o coração de viúva porcina. O cara mais valente, o cara mais bravo da cidade. Eita, senhores e malta, viúva porcina vai jogar o bugueio. As mulheres tudo doidas pra casar, olha. Esses animais. Eita, viúva. E a dona do coração de senhores e malta é viúva porcina. Eita, senhorzinho, chega dói no coração, hein? Vixe Maria! Pelas ruas onde andas, onde mandas, todos nós somos sempre mensageiros esperando tua voz. Teus desejos, uma hora, nada é nunca dona. O que tens essa certeza dentro do teu coração? Dona do coração do seu irmão! Não precisa beber pra sentir a impaciência do teu pulso de mulher. Um olhar me atira a cama, um beijo me faz amar. Não levanto, não me escondo, porque sei que és minha dona. Eita, dona do senhor Zimalda! Senhor Zimalda, agora vai ser feliz. A metade que faltava se completar. Eita, a dona do seu coração é senhor Zimalda. E o relógio? Ixi, Maria! Entre a bomba e o gavião, ou teu ódio ou teu carinho nos carregam pela mão. É a moçada que eu diga, a mulher da criação. Umas vezes nossa amiga, Eita, outras nossa perdição. canta, viúva porcina, demonstra o seu amor por senhor De nós ainda não sabe que isso tudo te faz. E com vítima de novo, a égua, falei Nossa Senhora. Ixi, Ixi, Dona da minha cabeça, a dona na cabeça de senhor viúva porcina.
cabeça. Quando ela dança, eu digo e ela não acredita. Ela é bonita, se eu te contar, ela é bonita. Eu digo e ela não acredita. Ela é bonita, é bonita. Eu digo e ela não acredita. Ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita. Ela é bonita, é bonita. Simbora! Vixe, eu vou continuar assim. Isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Olha que da hora que Eita, olha que isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Olha que da hora que entrar, mas quem tá dentro não sai. Vou me perder, me afogar no teu amor. Vou desfrutar, usar desse E calor. não é que nesse drama também tem um professor que era apaixonada pela mocinha. Eita, o professor Astromar viu que tudo estava errado, pediu mocinha em casamento e ela disse não. Eita, ela disse que só tem uma pessoa que ela ama, se chama Rock, e o professor, com a desilusão do amor, vem se transformando num bicho mais obscuro. Aquela cena que veio, eita, e o professor se transforma num lobisomem, nos mistérios da meia-noite. Se fosse homem de uma menina tão desgarrada, desamparada, se apaixonou. Se transformou pela decepção do amor. Se tornou a mocinha preferida Rock do que o professor. E foi aí que ele se transformou no lobisomem. Na cidade de Asa Branca, os mistérios da meia-noite. Cabeça que viveu na feira. Mistérios da meia-noite que voam longe, que você nunca, não sabe nunca, se vão, se ficam, quem vai, quem foi. Os mistérios que acontecem em Asa Branca. Impérios de um lobisomem que fosse homem de uma menina tão desgarrada, desamparada. E o professor, a mocinha escolheu Naquele mesmo tempo, e o povo de Asa Branca tomou-se à frente na cidade e botou o lobisomem pra fora da cidade. E foi nessa que o professor se revelou quem era de verdade. Nos mistérios da meia-noite. Eita, marcha reta forte. É com você, meu lobisomem. Só você é o único. Vixe, Maria. E assim, a cidade de Asa Branca vai se despedindo. E eu vou ficando por aqui. Sabe por quê? Porque vai vir mais turista depois. E eu tenho que apresentar a cidade tudo de novo. Não, Giló? Então é isso. Vamos ficar por aqui, porque nós temos que apresentar mais gente a cidade de Asa Branca. E muito obrigado, meu turista. Assim, a história de Asa Branca foi contada e todo mundo ficou feliz. Conheceu os mistérios da meia-noite e a cidade, a cultura e a tradição da cidade. E assim vamos se despedir. Receba a nossa cultura! Rock Santeiro! Obrigado, quem gostou pode bater palma. Ainda não estamos completo, mas nós veio com o que tinha. Para mostrar a cultura da gente, a gente faz com amor e com muita dedicação. Fora os quadrilheiros que eu vi, tem muitos ainda na Pula Fogueira. Tem vaga, gente, pode vir. Venha, pode vir, que nós estamos recebendo.